alunas e alunos do curso de pedagogia estamos novamente juntos em mais uma disciplina agora a disciplina de educação e diversidade cultural essa disciplina nos encanta por conta de estudar as raízes brasileiras no que tange a diversidade cultural e para além disso a interferência das condições sociais políticas econômicas educacionais como um todo na conjuntura da estrutura social brasileira, nós sabemos que estudar a história do Brasil, a história contemporânea, a própria história da educação brasileira, nos incita a pensar de uma maneira um pouco mais detalhada, particular, sobre tudo que envolve a estrutura do povo brasileiro. E para isso, para estudar essa ampla diversidade cultural, nós teremos essa disciplina que está organizada a partir das particularidades e peculiaridades da constituição da nossa sociedade como um todo. Nesse sentido, essa disciplina tem como principal fomento reflexões sobre a história indígena e afrodescendente nos seus aspectos políticos, culturais, econômicos e sociais bem como a contribuição das diversas etnias na construção da identidade brasileira, como ementa. E a partir disso, estudaremos então outras peculiaridades e o leque amplo de informações acerca dessa constituição da sociedade como um todo, focando na constituição originária dos povos, passando pelo processo de colonização e a partir então as interferências desse na conjuntura atual da nossa sociedade contemporânea, pensar a constituição nacional dos povos brasileiros não significa apenas conhecer a territorialidade, a cultura, as diversas etnias e o processo também de miscigenação, mas também conhecer essa diversidade no montante da própria constituição atual da sociedade como um todo enquanto uma conjuntura do Estado Nacional. A partir disso trabalharemos com conceitos específicos na disciplina de cultura multiculturalismo da trataremos de forma muito é, ampla a questão da imersão cultural dos povos originários e de nós como um todo enquanto constituição de sociedade e nessa relação né que se faz também de uma forma interpessoal, com todas as maneiras que nós nos relacionamos com as pessoas que estão ao nosso redor e também com a nossa história enquanto sujeito individual num processo coletivo. Dessa maneira é importante que nós estejamos sempre em contato a partir das, dos subsídios teórico-metodológicos da plataforma Moodle nessa disciplina. E também tam, é importante que cada um se coloque e se posicione relacionando também com a sua história individual na história coletiva brasileira. Sejam todos e todas muito bem-vindos. Saibam que trabalharemos de uma forma bastante crítica, abordando questões também das políticas e ações afirmativas no contexto nacional. Fico à disposição de vocês para contextualizarmos a disciplina, tirarmos dúvidas e teremos o um fórum interativo Onde todos vocês poderão contribuir e deverão, com a sua história individual, nesse processo tão amplo da Constituição da Sociedade Nacional Brasileira.